Bem-vindos, amantes da pizza e curiosos de plantão. Hoje, vamos embarcar em uma deliciosa jornada pela história da pizza. Esse círculo mágico coberto de queijo e alegria que conquistou estômagos e corações de pessoas ao redor do mundo. Pegue uma fatia e prepare-se para saborear cada pedaço dessa história apetitosa. Nossa história começa na Grécia Antiga. Ei, eu disse Grécia, não na Itália. Surpreso, né? Mas os gregos já assavam placas de uma massa plana chamada placuntos. Esses ancestrais distantes da nossa amada pizza foram documentados pela primeira vez por autores gregos em torno do século V a.C. Os placuntos eram uma espécie de pão achatado assado sob pedras quentes ou em fornos de argila. Estas massas planas eram cobertas com uma variedade de ingredientes como queijo, alho, cebola e até ervas aromáticas. Os registros históricos, incluindo textos de autores como Ateneu do século III d.C., mencionam essas delícias culinárias, destacando seu papel na dieta cotidiana da Grécia Antiga. Mas espera aí, um italiano se apressaria e diria: cadê o molho de tomate e queijo mozzarella de búfala? Isso não é pizza. Esse pão é, no máximo, uma pizza Hut ou Domino's melhorada, mas pizza de verdade não é. Eu diria para meu amigo italiano tentar se exaltar um pouco menos, se sua natureza permitir, é claro, pois ainda estamos na primeira página do cardápio de nossa história. A história da pizza também tem uma breve passagem pelo Império Romano. Lá, eles também comiam um tipo de massa achatada conhecida como placinta. Mas se formos considerar todo o pão achatado com toppings de diferentes sabores como ancestrais da pizza, teríamos que falar dos egípcios, babilônios e outros povos da Idade do Bronze que tinham suas próprias receitas muito antes dos povos europeus. Mas vamos tentar agilizar um pouco as coisas e partir para a Idade Média. Nesse capítulo da história, nossa querida pizza passa por uma transformação expressiva. Passando de uma simples massa achatada, ela começa a se parecer mais com a delícia que conhecemos hoje. Durante a Idade Média, a pizza era um prato prático para os pobres de Nápoles. Era barata, fácil de fazer e podia ser coberta com quase tudo. A massa servia como uma tábua comestível, onde diferentes ingredientes eram colocados. Muitas vezes, o que estivesse disponível, como queijos, azeite, pequenos peixes e ervas. Mas não pense que era um prato glamouroso. Na verdade, a pizza era frequentemente vista como um alimento dos camponeses e dos pobres e passava bem longe da alta cozinha dos palácios. No entanto, foi essa simplicidade que permitiu que a pizza atravessasse os séculos. Sua versatilidade e facilidade de preparo a tornaram um alimento básico e popular entre as classes trabalhadoras. Um fato curioso é que, apesar de sua origem humilde, a pizza começou a chamar a atenção da alta burguesia e até mesmo da nobreza. Há registros de banquetes onde pizzas eram servidas como uma novidade exótica. A pizza, assim, começou a quebrar barreiras sociais, mostrando seu potencial de se tornar um prato universal. A Idade Média foi, portanto, um período crucial na história da pizza. Foi quando ela começou a se firmar como um prato popular, preparando o palco para sua ascensão à fama mundial nos séculos seguintes. O tempo foi passando e a pizza foi se modificando e se espalhando pela Itália gradualmente, mas no século XVII, tudo mudaria com a chegada de um novo e revolucionário ingrediente que passaria a estar presente na maioria das pizzas pelo mundo. Este era o tomate. Recém-chegados no Novo Mundo, os tomates encontraram seu verdadeiro amor, a massa da pizza. Inicialmente, os italianos pensavam que os tomates, por sua coloração vívida, eram venenosos. Felizmente, alguém foi corajoso o suficiente para desafiar esse mito e aí nasceu a verdadeira pizza como a conhecemos. Em Nápoles, as ruas estreitas ecoavam com o aroma de pizzas assando em fornos a lenha, cobertas com queijo, tomate e manjericão. Aquilo não era apenas comida, era uma obra de arte comestível. A pizza napolitana é um tesouro de simplicidade e autenticidade que provou seu valor durante uma visita do rei Humberto I da Itália e da rainha Margherita de Savoia. Querendo provar uma comida local, a rainha solicitou várias pizzas. Entre elas, estava uma que capturou sua atenção e seu paladar. Uma pizza com as cores da bandeira italiana, vermelho, branco e verde. O responsável por essa criação foi Rafael Esposito, um pizzaiolo napolitano
que preparou esta pizza especial utilizando tomates vermelhos, mussarela branca e folhas verdes de manjericão. Simples, elegante e deliciosa. Ele batizou essa criação de pizza margherita em homenagem à rainha. E assim nasceu um dos pratos mais emblemáticos da culinária mundial. A pizza margherita não foi apenas um sucesso instantâneo na corte real, mas também se tornou um símbolo da unificação da Itália. As cores da pizza refletindo as cores da bandeira italiana eram um gesto sutil, mas poderoso, de patriotismo num país recém-unificado. A pizza, um prato humilde dos camponeses, foi elevada a status real, transcendendo as barreiras sociais e culturais. As pizzas napolitanas são conhecidas pela excelente qualidade de seus ingredientes. Os tomates usados são frequentemente os San Marzano, cultivados nas planícies vulcânicas aos pés do Monte Vesúvio. Esses tomates são conhecidos por seu sabor doce, baixa acidez e textura firme, perfeitos para o molho de pizza. Ah, e vamos falar da mozzarella. A verdadeira pizza napolitana utiliza mozzarella de búfala, um queijo suave e cremoso feito do leite de búfalas criadas nas marismas da Campânia. E não podemos esquecer a massa. A verdadeira massa de pizza napolitana é uma maravilha em si. Ela é feita com apenas 4 ingredientes simples: farinha de trigo, água, fermento e sal. A magia está no processo de amassar e no tempo de fermentação, que dá à massa aquela textura leve e arejada, com bordas inchadas e crocantes ao sair do forno a lenha. Depois de conquistar o paladar real, a pizza estava pronta para sua próxima aventura, a conquista do resto da Itália. À medida que a pizza saía das ruas de Nápoles e viajava para o norte, ela encontrava novos sabores e influências. Em Roma, por exemplo, a pizza começou a assumir uma forma mais fina e crocante, um contraste com a base mais macia e arejada da pizza napolitana. Os romanos também adotaram a prática de cortar a pizza em quadrados, uma inovação que se tornou popular em toda a cidade. Na Sicília, a história da pizza tomou outro rumo delicioso. Aqui nasceu a sfincione, uma versão mais espessa e fofa, coberta com cebolas, anchovas, tomates e um toque de orégano e queijo caciocavallo. Uma verdadeira explosão de sabores mediterrâneos. Subindo mais ao norte, na região da Toscana e da Lombardia, a pizza começou a ser vista menos como um alimento de rua e mais como um prato gourmet. Servido em restaurantes e pizzarias refinadas, nesses lugares, ingredientes locais como cogumelos porcini, trufas e queijos finos começaram a adornar as pizzas, transformando-as em uma experiência sofisticada. No final do século XIX e início do século XX, uma grande onda de imigrantes italianos partiu rumo ao Novo Mundo, especialmente para os Estados Unidos e América do Sul. Eles levaram na bagagem suas tradições, sua cultura e, é claro, sua culinária, incluindo a pizza. Nos Estados Unidos, a pizza encontrou um terreno fértil para crescer. Em cidades como Nova York, Chicago e Boston, onde se concentravam muitos imigrantes italianos, as primeiras pizzarias começaram a surgir, inicialmente como pequenas operações familiares. A pizza era vendida em pedaços como um lanche rápido e acessível, ganhando rapidamente a simpatia do público americano. A verdadeira explosão da popularidade da pizza, no entanto, aconteceu após a Segunda Guerra Mundial. Soldados americanos e aliados, estacionados na Itália, tiveram a oportunidade de provar essa iguaria local. Ao retornarem para casa, trouxeram consigo uma ânsia por essa comida simples, mas incrivelmente saborosa. A partir daí, a pizza começou a sua conquista global. Da América do Norte à América do Sul, da Europa à Ásia, cada lugar que a pizza tocava, ela se transformava. Novos estilos surgiram, ingredientes locais foram incorporados e a pizza passou a ser uma tela em branco para a criatividade culinária. Ah, a jornada da pizza, uma história de amor, tradição e, bem, alguns sacrilégios culinários. Sim, estamos falando da revolução da pizza nos Estados Unidos, onde ela tomou um rumo inesperado, rumo ao mundo do fast food e das pizzas congeladas. Prepare-se, puristas da pizza, essa parte pode lhe causar náuseas. Nos Estados Unidos, a terra das oportunidades e da inovação, a pizza encontrou um novo destino: a conveniência. Aqui, a pizza foi reinventada, não apenas como uma refeição rápida, mas como um produto de consumo em massa. Na década de 1950, a era do pós-guerra trouxe consigo um estilo de vida acelerado
e a demanda por alimentos convenientes. Foi aí que entrou a pizza congelada. Para os italianos, a ideia de congelar uma pizza era impensável. A pizza é sinônimo de frescor, de ingredientes naturais, de uma massa que respira e queijo que derrete suavemente. Mas nos Estados Unidos, a pizza congelada se tornou um sucesso, um jantar fácil, rápido e que agradava o pouco sofisticado paladar da classe média americana. E então veio a ascensão das cadeias de fast food de pizza, como a Pizza Hut, fundada em 1958. Criadas por empresários que não tinham em mãos nem sequer uma receita de uma vovó italiana para tentar fazer suas pizzas, contratam um padeiro local. Eles aparentemente criaram um pão recheado com todo tipo de coisa que tinham em mão. Salsicha de cachorro-quente, carne processada de baixa qualidade e outros ingredientes que fariam qualquer napolitano clamar a Deus que fulminasse estes infiéis com um raio. As pizzas criadas pelos empresários norte-americanos são tão parecidas com a pizza napolitana quanto o futebol americano se assemelha ao futebol inventado na Europa. Mas estabelecimentos como Pizza Hut e Domino's transformaram o momento de comer uma pizza em uma experiência uniforme, rápida, replicável e extremamente acessível. Estas pizzas se espalhariam como fogo, oferecendo pizzas com uma variedade quase infinita de coberturas e estilos, distantes das tradições napolitanas. Mas essa revolução da pizza não foi bem recebida por todos. Para muitos, especialmente aos italianos e os puristas da pizza, isso foi visto como uma deturpação do prato original. A pizza, um símbolo da culinária italiana, havia sido transformada em um ícone da cultura do fast food americano. Mas poucas coisas doem mais na alma dos pizzaiolos italianos do que a famigerada pizza havaiana. Aparentemente, colocar abacaxis na pizza deve ser um pecado mortal na Itália. Mas isso porque talvez ainda não tenha chegado ao velho mundo a notícia de que os brasileiros tiveram a ideia inusitada de criar a pizza de sushi. Pois aparentemente ofender as tradições culinárias de apenas um povo não é o bastante para eles. E assim, concluímos nossa breve jornada através da história da pizza, um verdadeiro fenômeno gastronômico que se tornou mais do que um prato italiano e virou um fenômeno global, um símbolo da gastronomia italiana que transcendeu fronteiras e culturas. A pizza se adaptou, evoluiu e se reinventou, refletindo a diversidade e a criatividade dos povos e países que a adotaram. Se você gostou deste vídeo, deixe uma sugestão para temas saborosos que você gostaria de ver em um próximo vídeo.